Football Brazil. For us, 90 minutes is just the beginning. E o remate de Nathan para o terceiro do Tondela. Agora é Nathan Júnior a fazer o golo para a equipa do Tondela. E se não tinha marcado até agora dois, também não tinha marcado três. É Nathan a aproveitar ali aquela atrapalhação na área do Rio Ave. Bola para Nathan Júnior, vai já para a baliza. Nathan Júnior e vai marcar o golo do empate aos 24 minutos da partida, numa infelicidade plena do jovem Miguel Silva. Quinto golo na temporada para Nathan Júnior, é o melhor marcador da equipa do Tondela. É um remate ali forte.
Football Brazil. For us, 90 minutes is just the beginning.